Rapaziada do canal, como é que vocês estão? Tá tudo bem com vocês? Então, galera, estou aqui para fazer um vídeo que é da cidade de Monte Santo, aqui para mostrar um pouco para vocês aqui da cidade de Monte Santo, galera. É só um pequeno vídeo aí para vocês estar conhecendo aqui a nossa cidade e depois eu vou estar gravando aí, quer dizer, tirando umas fotos aí, fazendo um vídeo aqui do meu povoado para vocês, galera. E assista o vídeo até o final, galera. Se gostou, compartilha, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho e tamo junto, né? Se inscreve no canal, Escreve pra mim. hein? Tamo junto. Assista aí, uma pequena homenagem aí, galera. Galera, nossa cidade também foi gravada cenas de alguns filmes, galera, como Pagador de Promessa e também O Diabo na Terra do Sol. Nossa cidade também já teve filmes e tem Romaria todos os anos. Quiser assistir alguns vídeos, tem aí no canal, viu? Beleza? Tem um vídeo aí eu subindo a Serra da Santa Cruz, se quiser ver melhor aí. Beleza? Tamo junto.